Crow. Se eu errar, porque eu tô usando outro gravador agora. Porque aquele lá só travava, pelo amor de Deus. Nossa! Ficou muito melhor do que antes. Três pontos. Ok? Agora eu vou mostrar minhas configurações bem rápido. Ó, pode pausar o vídeo. Ok, foi esse o vídeo. Vou até me teleportar aqui. Obviamente eu pausei o vídeo, ó. Eu não uso hack, eu pausei o vídeo, né? Peraí, o que é isso daqui voando? Meu Deus. Então foi esse o vídeo. Tchau.